Salve família, Resenha NFL chegando depois da nossa rodada de Natal. Valeu, Natalina! Muitos jogos surpreendentes e vamos passar por todos eles. É o nosso resumão da semana 16. E assim, semana de Natal, estamos remotos, né, nessa semana aqui no NFL Brasil Office. Então demos aquele jeitinho com toda a ajuda do mago Guilherme Della Coleta, que está ao meu lado e vai me ajudar aqui a tocar os highlights e fazer esse programa. Muito obrigado primeiro, tá, Gui? Você estamos, sempre me salva. Imagina, né? Estamos juntos. A preparação foi imediata e nós estamos aqui para prestar esse serviço que é o Resenha NFL para você. Esse aí, ó, contra a Blitz, tá? O homem, quando está sob pressão, ele entrega. É só touchdown. Não tem jeito. É isso. Antes de a gente partir para os jogos essa semana 16, eu quero convidar você a se inscrever no YouTube da NFL Brasil. Deixe o seu like imediatamente e use a aba de comentários. Quero saber como foi o seu time nessa última semana. Faltam 2 semanas de temporada regular. Estamos chegando nos playoffs. O seu Seattle Seahawks, né, Guilherme? Está na zona de classificação. Eu não sei se eu agradeço ou se eu fico preocupado. Se você não viu aquele meme dos jogos, que é um gráfico, o período em que o torcedor sofre, depois eu te mando isso aí. Você, torcedor do Seattle, tá sabendo o que eu tô falando. O último classificado do wildcard normalmente entra preocupado, mas nunca se sabe, né? Depois é a temporada de um jogo só. E o Seahawks, por enquanto, está dentro dessa pós-temporada. Parece que vai jogar em janeiro. Mas vamos falar da nossa semana 16 e eu vou começar com os jogos de sábado, começando com Pittsburgh Steelers e Cincinnati Bengals. A vitória do Pittsburgh Steelers, 34-11. Pittsburgh Steelers marcando 34 pontos. Me surpreendeu demais. Com Mason Rudolph, o quarterback do Pittsburgh Steelers. O Steelers já tentou Kenny Pickett, já tentou Mitchell Trubisky. E finalmente, na sua terceira opção, Mason Rudolph, que já é um veterano. É um backup, né? Um reserva veterano do Pittsburgh Steelers. Entrou e tomou comando com uma partidaça do George Pickens. George Pickens com 4 recepções. 195 jardas e 2 touchdowns. Jogo estilo Randy Moss no Thanksgiving, do George Pickens, dominando esse Cincinnati Bengals. Um jogo muito importante, porque tanto Bengals quanto Steelers estavam na briga por uma vaga de wild card. Agora, depois dessa partida, tanto Bengals quanto Steelers têm 8 vitórias e 7 derrotas. E uma grande lei da NFL que parece, não sei, mas parece que não vai ser quebrada nesse ano, é o Mike Tomlin tendo campanhas negativas, né? Isso parece realmente que é impossível de acontecer. Nesse momento, Mike Tomlin, mais uma vez com a campanha positiva, 8 vitórias, 7 derrotas. Essa recepção do George Pickens foi um absurdo. Vitória dominante do Pittsburgh Steelers. O Jake Browning, que é o quarterback reserva, que está jogando pelo Cincinnati Bengals no lugar do Joe Burrow, vinha fazendo grandes partidas, mas teve 3 interceptações nesse jogo que custaram caro nessa rivalidade da AFC Norte. 2 times que seguem muito vivos aí nessa briga de wild card. Vamos para o próximo jogo do sábado. Guilherme, por gentileza, coloque aí para mim agora Los Angeles Chargers, Buffalo Bills. O jogo em Buffalo e a vitória do Bills de Josh Allen. Mas assim, o Bills, que é um time que está em um grande momento desde que Joe Brady assumiu essa coordenação ofensiva no lugar do Ken Dorsey, eu esperava que o Bills ia amassar. O jogo, na verdade, foi no SoFi Stadium, tá, em Los Angeles. Mesmo assim, mesmo como visitantes, eu esperava o Bills amassando. E não foi isso que aconteceu. O Bills levou esse jogo apertado até o final, mesmo com o Winston Stick do outro lado, né? Lembrando que o Justin Herbert está fora dessa temporada. Mas o Josh Allen e o James Cook demoraram para engrenar no jogo, né? Foi depois do intervalo que esse time começou a pontuar de verdade para conseguir essa vitória apertada, 24-22. Ainda assim, mesmo passando um sufoco nessa partida, o Buffalo Bills nesse momento também segue como um dos grandes favoritos aí a garantir uma vaga de wild card nos playoffs. A vaga pela liderança da divisão tá complicada, né? A gente vai falar já já de Miami Dolphins, que também venceu nessa semana 16, mas ainda assim, com essa vitória contra o Chargers, o Bills se coloca muito bem como um dos grandes candidatos de wild card da AFC nessa temporada. Um time que parecia que teria realmente uma temporada 2023 decepcionante, chega com o momento, não foi o melhor dos jogos, mas vai jogar em janeiro. Ao que parece, teremos Josh Allen, playoffs Josh Allen nessa temporada. Vamos para os jogos de domingo. E eu começo falando de New York Jets e Washington Commanders.
Jogo de dois times que estão disputando pouco nessa temporada. O jogo foi em Nova York e os mandantes conseguiram uma bela vitória. 30 a 28, o placar final para o New York Jets, com Trevor Siemian no comando desse ataque, mas o destaque fica para o Breece Hall. Breece Hall teve 20 carregadas, 95 jardas terrestres e 2 touchdowns, e ainda acumulou também 96 jardas em 12 recepções. Ele foi o cara desse ataque, né? Quase 200 jardas totais, 20 carregadas, 12 recepções, o grande comandante do New York Jets nesse jogo. Um jogo onde Sam Howell completou só 6 passes em 22 tentados, 56 jardas, 2 interceptações. Jacoby Brissett entrou mais uma vez e conseguiu de novo marcar o seu touchdown. Chegou a 100 jardas, né, em 13 passes tentados, né, completou 10 passes. E eu acho que vai ser o quarterback do Washington Commanders até o final da temporada. O Sam Howell realmente parece quebrado nesse momento. Algo próximo do que aconteceu com o Mac Jones em algum momento da temporada. Aconteceu com o Sam Howell nessa semana 16. Vamos para a próxima partida e agora eu vou falar Detroit Lions. Detroit Lions, que temporada faz o Detroit Lions de Dan Campbell, que garantiu, nessa semana 16, o título da divisão norte da NFC. O Lions, que quase chegou aos playoffs na temporada passada, né, foi por um detalhe que ele ficou de fora do wild card, e nesse ano foi dominante desde a semana 1 contra o Kansas City Chiefs. A gente tá vendo que o Chiefs não é aquele Chiefs nesse ano, mas mesmo assim, né, bateu o Chiefs fora de casa, foi surpreendente para esse time do Lions, e agora fora de casa contra o rival de divisão, o Minnesota Vikings, que sofre. O Minnesota Vikings, o TJ Hockenson agora também fora da temporada, o Justin Jefferson voltou e fez um bom jogo, mas mesmo assim o Nick Mullens, 4 interceptações para o quarterback reserva do Vikings. Inclusive o técnico Kevin O'Connell já falou que nessa próxima semana todos os quarterbacks têm chance de ser o titular. Joshua Dobbs, Nick Mullens, o novato Jaren Hall, ele vai avaliar durante a semana, porque tem sido um problema do Vikings desde a lesão do Kirk Cousins. E do lado do Lions, cara, Jared Goff complementando o trabalho. A gente tá vendo aí o Jahmyr Gibbs, o novato escolhido na primeira rodada, que mais uma vez teve 2 touchdowns. Ele já marcou 2 touchdowns na semana 15, 2 touchdowns na semana 16. Tem sido uma peça crucial para esse ataque. E o time do Lions chega com muita moral aí, né? Vai jogar playoffs desde a temporada 2001, se eu não me engano, esse Lions não jogava playoffs, e agora vai ter um jogo mandando, né? E eu acredito que o Lions vai ser favorito nesse jogo mandando. Nesse momento, inclusive, o chaveamento mostra Detroit Lions e Los Angeles Rams, né? E aí a gente ia ter Jared Goff e Matthew Stafford, foram trocados, né? O Stafford, que era do Lions, o Goff, que era do Rams, seria um grande jogo. Eu quero assistir Rams e Lions nos playoffs. Eu espero de verdade que isso aconteça. Bela temporada do Lions, mereceu esse título de divisão. Gui, vamos agora para Houston Texans e Cleveland Browns. A vitória do Browns visitando Houston, 36 a 22, e Joe Flacco é elite, ok. Como estava o flacômetro nesse jogo, Rafael Martins? Meu amigo, o Joe Flacco é o ele é o terceiro quarterback mais velho da NFL a conseguir 3 jogos consecutivos com 300 ou mais jardas, né? Atrás de Tom Brady e Warren Moon. Então, assim, Joe Flacco estava assistindo a temporada do sofá algumas semanas atrás e agora colocou esse ataque do Cleveland Browns em outro patamar. Eu sei que o Joe Flacco ainda está cometendo turnovers, foram 2 interceptações nesse jogo, mas ainda assim, só esse volume ofensivo que o Flacco tem, que o Flacco trouxe para esse ataque com uma defesa que é dominante nessa temporada, o Cleveland Browns tem 10 vitórias. E é o primeiro time da NFL desde 1950, que foram quando eles começaram a estudar, né, a acumular essas estatísticas. É o primeiro time da NFL que chega a 10 vitórias, tendo 4 vitórias com 4 quarterbacks diferentes, né? Já jogaram com PJ Walker, DTR, o Deshaun Watson e agora o Joe Flacco. É um time que chega com um grande momento nos playoffs e eu não posso também, nesse jogo, deixar de falar de Amari Cooper. Amari Cooper teve 11 recepções, 265 jardas, recorde da franquia do Cleveland Browns, 2 touchdowns. E aí no final do jogo, a repórter chega pro Joe Flacco e pergunta: o que estava dando certo no seu ataque que vocês conseguiram marcar 36 pontos? E o Joe Flacco respondeu: Amari.
o Amari tava dando certo. O que o Amari Cooper fez nesse jogo foi brincadeira. E o Cleveland Browns segue firme e forte rumo à classificação dos playoffs nessa AFC. Próximo jogo, vamos para outra conferência, vamos falar de NFC. O Green Bay Packers venceu o Carolina Panthers fora de casa, mas meu amigo, precisava desse sufoco o Green Bay Packers? Não precisava desse sufoco. 33-30 contra o Carolina Panthers, cara. Foi o melhor jogo do Bryce Young na carreira dele como profissional. E eu sei que os torcedores do Packers, o Packers que ainda tá vivo, tá? O Packers ainda pode se classificar para os playoffs, né? Tá disputando ali aquela última vaga com o Seattle Seahawks. O Rams, eu tô otimista, né? Venceu o New Orleans Saints, eu tô otimista que o Rams vai para esses playoffs. O Packers tá disputando mais ali com o Seattle Seahawks, eu acho que é essa briga que acontece nesse momento. Mas, cara, foram 33 pontos e 30 sofridos porque essa defesa do Green Bay Packers é um problema. Essa defesa do Green Bay Packers é um problema e quase deu esse jogo de bandeja para o time do Carolina Panthers, mas ainda assim Jordan Love conseguiu fazer o suficiente. Foram 2 touchdowns para o quarterback do Green Bay Packers, 127 jardas para o Aaron Jones, o Romeo Dobbs também com 79 jardas e o touchdown que a gente está vendo aí nesses highlights. O Packers segue vivo nessa disputa de wild card, 7 vitórias e 8 derrotas, precisa tirar essa desvantagem aí em relação ao Seattle Seahawks. E é isso, belo passe. Adam Thielen, tá? O menino ali que acabou de fazer aquele one-handed catch. Jogador de bola, menino Adam Thielen. Tava falando de Seahawks. Vamos para Seahawks e Titans. Time de Seattle conseguindo uma viagem, uma vitória como visitante em Tennessee. Geno Smith de volta, certo? Ryan Tannehill de volta com a lesão de Will Levis. Então, um jogo disputado aí com seus dois quarterbacks que começaram a temporada como titular. Passe do Derrick Henry para o touchdown aí para o Chigozinho Okonkwo, né, que foi o primeiro touchdown dessa partida, mas o Seattle Seahawks conseguiu buscar com 2 touchdowns do Geno Smith, um para o DK Metcalf e um para o Kobe Parkinson ali no final do jogo. Foi um jogo disputado, sem muito volume ofensivo, mas a defesa do Seattle Seahawks está mantendo esses times no jogo e o Geno Smith conseguiu entregar sem sofrer turnovers. E a conexão aí com o DK Metcalf, que sempre é uma ameaça para os times adversários. Como eu disse, o Seahawks nesse momento, o último time nessa classificação de wild card da NFC. Vamos para o nosso próximo jogo, Guilherme Della Coleta, por gentileza. Próxima partida. Me desculpe que eu tive uma tosse aqui que estava com a tela cheia no momento. Vamos seguir. Próximo jogo, Atlanta Falcons como mandante vencendo o Indianapolis Colts, 29-10. E eu fiquei decepcionado, cara, porque eu tava confiando que o Colts era o último classificado de wildcard nessa temporada, mas com essa derrota ele se complica. Na verdade, os 3 times que estão dividindo a liderança da AFC Sul perderam, né? Eu já falei da derrota do Texans, agora teve a derrota do Colts pro Atlanta Falcons e a gente vai falar já já de Jacksonville Jaguars. Então são times que ainda estão vivos pela briga de playoffs, né? Porque algum desses times vai vencer essa divisão. O Houston Texans perdeu para o Cleveland Browns, estava com Case Keenum, tem o CJ Stroud de volta. O problema do Colts é que tem Michael Pittman Jr. machucado, né? Não jogou essa partida. O Anthony Richardson também. E aí, sem playmakers, por mais que o Shane Steichen esteja fazendo um grande trabalho, fica difícil de vencer jogos na NFL num jogo onde o Falcons teve Taylor Heinicke em campo, e esse ataque do Falcons é muito melhor com Taylor Heinicke do que com Desmond Ridder, e o Bijan Robinson também fazendo jogadas com 122 jardas totais nessa partida para o novato, e o Falcons ainda está na briga pela divisão. Acho difícil desse Falcons se classificar, mas é uma vitória que ainda mantém viva, sim, essa esperança na torcida de Atlanta. Não é um time que eu vejo muito futuro na pós-temporada, mas uma vitória que me surpreendeu. Eu já estava descartando esse Falcons nessa temporada. Com essa vitória, o Falcons segue vivo na briga pelos playoffs. Alguém, de alguma forma, vai vencer de forma culposa essa divisão. É, alguém. E vou falar dessa divisão agora, porque eu vou falar de Tampa Bay Buccaneers e Jacksonville Jaguars. E o Jacksonville Jaguars, que nesse momento ainda é líder dessa divisão, né? Tem Colts e tem Texans, todo mundo com 8 vitórias e 7 derrotas. Jacksonville Jaguars foi amassado pelo Tampa Bay Buccaneers em Tampa, na Flórida. De novo, esse Tampa Bay Buccaneers está tendo um volume ofensivo realmente impressionante nesse final da temporada. O Baker Mayfield
conseguindo encontrar o Mike Evans com conexões importantes. Foram 2 touchdowns para Baker Mayfield nessa partida. O Mike Evans com 86 jardas e 2 touchdowns também. Então essa conexão foi crucial nesse jogo. Um jogo discreto do Rashad White, que vinha sendo uma grande válvula aí para esse ataque do Tampa Bay Buccaneers, mas o Jaguars com muitos turnovers, mais uma vez o Trevor Lawrence com 2 interceptações, inclusive o Trevor Lawrence que sai dessa partida lesionado com o ombro do braço que ele usa para lançar a bola, e é uma preocupação para esse futuro do Jacksonville Jaguars, né, que precisa vencer os jogos para garantir essa divisão. Então a gente vai acompanhar aí se o Jaguars entra na semana 17 com o Trevor Lawrence ou o CJ Beathard, mas ainda assim, destaque aí para esse Tampa Bay Buccaneers, que tem tudo, tem o futuro nas mãos, né? Só vencer a última semana, nem precisa vencer a semana 17, mas se ele vence a semana 18, esse Buccaneers já garante a divisão. É um time que tá jogando bola no momento certo. Anton Winfield Jr. tá vendo aí no destaque o safety conseguindo interceptações, é um grande playmaker, para mim ao pro nessa temporada o safety do Buccaneers, tá fazendo diferença nessa defesa, vitória importantíssima aqui do Bucs, 30-12 na semana 16 da NFL. E aí vamos falar de um grande jogo dessa semana, né? Eu vou falar do Monday Night Football, a gente vai chegar lá, mas antes do Monday Night Football, a gente teve Miami Dolphins e Dallas Cowboys, o jogo em Miami, jogo apertado, decidido no final. O Miami Dolphins fez 22 pontos, mas foi só um touchdown do Raheem Mostert, porque o time estava sofrendo para finalizar a jogada, mas mesmo assim, mesmo sem marcar tantos touchdowns, o kicker Jason Sanders fez uma partidaça contra esse Dallas Cowboys. Dallas Cowboys, que a defesa está sofrendo, né? O Cowboys consegue a vantagem no final do jogo, mas não consegue segurar o avanço do Miami Dolphins, e é um time também que está sofrendo para correr com a bola. O Tony Pollard não vem fazendo grandes partidas. Parece que é Dak Prescott e CeeDee Lamb nessas últimas semanas, e é o que tem nesse time, né? Então, o Dallas Cowboys perdeu a liderança da divisão, a gente vai falar, o Eagles também não está convencendo muito, mas venceu nessa semana, é agora o líder da divisão. O Dallas Cowboys perdeu essa liderança, ainda já está classificado para os playoffs, a gente sabe que vai ver o Dallas Cowboys nos playoffs, só que o problema é, sem a liderança da divisão, o Dallas Cowboys chega nos playoffs como visitante, e é um time que sofre muito para vencer fora de casa. Então, vamos ver como vão ser essas duas últimas semanas do Dallas Cowboys, mas eles perderam a janela que eles tinham para se tornar relevantes e mostrar que eram contenders nesse ano. Eu acho que eles não aproveitaram a janela na parte crucial da temporada e não chega com um momento tão forte nos playoffs. Ainda assim, é um time que tem jogadores nos dois lados da bola. A gente sabe do Deron Bland aí, que bateu o recorde da NFL com pick six. Michael Parsons, do lado ofensivo, CeeDee Lamb e Dak Prescott estão funcionando. Mas muitos méritos aí para esse Miami Dolphins, que, como eu disse, faltou touchdown, mas conseguiu jogadas explosivas com Jalen Waddle, com Tariq Hill. É um time que conseguiu pressionar o Dak, mesmo com a ausência aí do Jalen Phillips na temporada, tá conseguindo fazer jogadas, garantiu uma vitória importante na sua casa contra esse time do Dallas Cowboys. Próximo jogo, esse eu vou ser breve. Vitória do Chicago Bears contra o Cardinals. Cardinals não tá disputando mais playoffs nesse momento. O Bears tem 1% de chances, segundo a NFL.com, de classificação para os playoffs. Então, assim, 1% de chance, não vai, né? Todo já respeito, diria, mas... Diegão, nosso companheiro de NFL Brasil, que enquanto existe 1% de chances, existe 99% de esperança. Mas eu não sei se é tão assim, não. Perfeito. Mas, assim, jogo importante do Justin Fields. Esse Chicago Bears tem feito bons jogos desde o retorno do Justin Fields. Como eu disse, não representa muito para o sucesso do Bears nesse ano, mas representa bastante para o técnico do Chicago Bears, o Matt Eberflus, que já era visto como praticamente demitido no final da temporada. E agora com o Bears jogando essa bola, eu acho que vai ser ainda uma decisão a ser tomada, porque o Justin Fields está jogando bem, a defesa do Bears está encaixando, depois da chegada do Montez Sweat, o pass rush melhorou bastante. Então, assim, pode ser que exista continuidade para esse Chicago Bears na próxima temporada. Não acho que nesse ano vai ser um time que briga nos playoffs, mas sem dúvidas é um time que está sendo encardido. Está sendo um time bem difícil de bater desde o retorno do Justin Fields. Fez um jogo impressionante aí contra esse Arizona Cardinals. Arizona Cardinals que está aí com o Kyler Murray, está com o James Conner, e ainda assim marcou só 16 pontos em cima dessa defesa do Chicago Bears. Aí o touchdown do Khalil Herbert
Vitória, bela vitória aqui do Bears. Fazendo valer o mando de casa, né? Você tem que fazer bonito pra torcida. Quando você tá no seu estádio, os caras pagaram o ingresso, tem que conseguir a vitória. É o mínimo, né? É o que sobra também nessa temporada do Bears, então. Vamos pro Sunday Night Football. Falar de Denver Broncos e New England Patriots. Esse é um jogo interessante. Porque, assim, o Patriots venceu, né, essa partida fora de casa. A partida foi no Colorado, né? O Broncos era mandante. Só que, assim, a torcida do Patriots não tá mais querendo vitórias. A torcida do Patriots tá querendo uma escolha melhor no draft. Então, assim, foi uma vitória pro New England Patriots, mas a torcida está transtornada porque já não, o Patriots já está desclassificado desses playoffs. Por outro lado, o Denver Broncos, dentro de casa, tinha uma oportunidade de colar no Buffalo Bills. O Broncos ainda está vivo nessa briga de playoffs da AFC, então, assim, uma derrota muito custosa pro Denver Broncos, né? O New England Patriots é um time que está conseguindo algum volume ofensivo agora nas mãos do Bailey Zappe, né? Conseguiu boas conexões aí, principalmente com o calouro DeMario Douglas, que é um cara que a gente não falou o suficiente aqui na NFL Brasil nessa temporada, mas é um wide receiver novato que tá jogando muita bola lá em Boston. A conexão aí com o Ezekiel Elliott, Mike Gesicki, né? Os dois jogadores que marcaram touchdowns nessa partida. E o Denver Broncos, que tinha uma fórmula que estava dando muito certo, que era correr com a bola e usar o Russell Wilson para finalizar os drives quando estava mais próximo da end zone. É um time que não está mais conseguindo correr com a bola. Não está conseguindo correr com a bola nem o Javonte Williams, nem o McLaughlin. O Javonte Williams teve 24 jardas em 11 carregados, né? Ele era para ser o running back 1 desse time. E isso está fazendo muita falta. Parabéns aí para o New England Patriots, conseguiu uma vitória impressionante contra um time que estava num momento muito forte, mas nas últimas semanas tem acumulado derrotas aí esse Denver Broncos, muito provavelmente vai ficar de fora dos playoffs da AFC. Jogos da segunda-feira. Tivemos 3 jogos na segunda-feira de Natal, começando, rapaz, o Las Vegas Raiders venceu o Kansas City Chiefs em Kansas City! Em Kansas City, esse Las Vegas Raiders também, que é um time que ninguém dava nada nessa temporada. Tem Aidan O'Connell como seu quarterback e ainda assim conseguiu uma vitória, mas não foi tanto, né, pelo Aidan O'Connell, que passou muito pouco nessa partida. O Zamir White, running back, teve muito volume nesse jogo, mas principalmente pelos erros do Patrick Mahomes, pelos erros do Kansas City Chiefs. A gente tá vendo aí o destaque, o primeiro touchdown do jogo do Isaiah Pacheco, mas já vai aparecer os 2 primeiros touchdowns do Raiders, porque o Raiders marca o primeiro touchdown recuperando um fumble, se eu não me engano, nessa jogada aí. O Bilal Nichols aí teve um problema ali do Mahomes entregando a bola, e o Bilal Nichols retorna esse fumble e marca o primeiro touchdown do Raiders nesse jogo. E logo depois o Patrick Mahomes faz um passe e o Jack Jones pega a interceptação e leva para pick 6. E aí um jogo que estava completamente nas mãos do Kansas City Chiefs vira um momento completamente. O jogo vai para 17-7, teve uma conversão de 2 pontos depois. Rapaz, minha memória tá boa, hein? Parabéns, viu? Parabéns. Conversão de 2 pontos, ficou 17-7 nesse momento. Eu fiz os highlights desse jogo também, né? Ficou um pouquinho mais fácil. Mas mesmo assim, vitória impressionante aí para esse Las Vegas Raiders, capitalizando nos erros do Mahomes e desse ataque do Kansas City Chiefs. O Chiefs ainda é líder dessa divisão, mas tá perigoso, né? O ponto é que o Denver Broncos não tá vencendo. Senão esse Chiefs já tava há muito tempo com o rabo entre as pernas, mas ainda tem pelo menos um jogo dentro de casa nos playoffs da AFC nesse momento. Faltam 2 partidas ainda para o final da temporada regular. Próxima partida, o Philadelphia Eagles venceu o rival New York Giants, mas meu Deus do céu, 33-25. Assim como o Green Bay Packers, não precisava ter passado esse sufoco. New York Giants e Tommy DeVito. E depois com o Tyrod Taylor, essa defesa do Eagles, eu não sei o que acontece com essa defesa do Philadelphia Eagles, dando espaço. O New York Giants, limitado, com poucos playmakers e ainda assim cedendo 25 pontos. Um time também, um ataque do Philadelphia Eagles que está demorando para engatar nas partidas, tem muitos erros de execução. A gente está vendo esse passe aí para o Grant Calcaterra no lado esquerdo, teve o erro do snap de Jason Kelce. Então, assim, é um time que não está executando. Não está executando. O jogo dentro de casa contra o New York Giants, que já está completamente assim. O Giants tem 5 vitórias e 10 derrotas, não tá competindo por mais nada. Eu sei que é jogo de divisão, rivalidade, mas esse time do Philadelphia Eagles tem que amassar, ele tá precisando recuperar a confiança. Uma vitória por uma posse de bola contra o New York Giants não recupera a confiança desse Philadelphia Eagles.
Como eu disse, com essa vitória, a derrota do Cowboys, o Eagles nesse momento é o líder da divisão, mas passa longe de ser um dos times mais quentes da NFC nesse momento. A gente vai falar da derrota do Niners, mas para mim ainda é o melhor time da conferência. Lions vive grande momento, Los Angeles Rams vive grande momento. Eu tô esperando o Sirianni conseguir virar essa chavezinha aí pro Philadelphia Eagles nas últimas duas semanas da NFL. Guilherme Della Coleta, estamos chegando ao final do nosso programa. Temos o Monday Night Football. Baltimore Ravens, San Francisco 49ers, Brock Purdy, Lamar Jackson, os dois candidatos a MVP, a melhor campanha da AFC, a melhor campanha da NFC. É um jogo que muita gente estava falando que podia ser o Super Bowl. Inclusive, eu não sei se você viu que o Guilherme é designer, né? Você ficou sabendo da magia dos logos do Super Bowl? A teoria das cores do Super Bowl. Perfeito. E o logo do Super Bowl nesse ano é roxo e vermelho. Exatamente. Ravens, 49ers. Então, assim, pode ser. Dizem que é o laranja ali também, mas aí já não tem mais a possibilidade de outro do time de laranja do lado da UFC chegar, que seria o Bengals, né? Que já tá pra lá de Bagdá nessa temporada. Mas tá acontecendo. Vamos ver se vai se repetir isso aí. É isso, mas ainda assim, o jogo do 49ers contra o Ravens, dentro de casa o 49ers, o jogo na Califórnia, eu esperava uma grande vitória do 49ers, e aí, Guilherme Della Coleta, vão querer botar a culpa na NFL Brasil, né? Porque a NFL Brasil, na NFL em 30 da semana passada, falou, será que alguém consegue bater esse 49ers? Não só bateu, como amassou. 33-19, o placar final pro Baltimore Ravens. 4 interceptações do Brock Purdy nessa partida. E assim, não dá pra falar que todas as 4 interceptações foram culpa do Purdy, porque teve passes desviados que foram parar na mão da secundária. Um que foi um passe de screen que o Brandon Stevens, o Nickelback, bate na bola. Acho que foi essa jogada. Exatamente, o Brandon Stevens bate na bola e cai na mão do Marlon Humphrey. Então assim, muitos méritos pra essa defesa do Ravens, que jogou muita bola, mas faltou um pouco de sorte nesse início do jogo pro Brock Purdy e pro San Francisco 49ers. O jogo que foi até o intervalo num grande momento, mas aí o Ravens volta no terceiro quarto já marcando um touchdown, e aí na próxima posse o Brock Purdy sofre a sua 4ª interceptação, coloca o Ravens em ótima posição de campo, que é quando o Lamar Jackson marca o touchdown na conexão com o Zay Flowers, e aí coloca 30-12, se eu não me engano, que é quando o jogo realmente acaba, perde completamente o momento, e o 49ers, inclusive, coloca o Sam Darnold no final da partida, que o Sam Darnold entra, marca um touchdown, também sofre a interceptação no final do jogo, mas assim, um jogo importantíssimo para esse Baltimore Ravens. Para esse Baltimore Ravens, para o Lamar Jackson, que é forte candidato a MVP, né? Depois dessa vitória, inclusive, acho que ele passou ali as odds em relação ao Brock Purdy. Como eu disse, tem duas semanas. O Brock Purdy está fazendo uma grande temporada, né? Por causa de um domingo que ele vai deixar de ser o MVP e o Lamar começar a entrar nessa briga. Mas o Lamar vem comandando um time que é muito sólido, muito forte dos dois lados. A gente viu como essa defesa consegue dominar um ataque incrível, que é esse ataque do 49ers, e o ataque do Ravens, que conseguiu marcar 33 pontos contra essa defesa do 49ers, que também é uma defesa muito forte. Então o Ravens é um time pra gente ficar de olho nesse playoffs da AFC. Eu não sei se tem muitos times dessa conferência que podem bater o Ravens, né? A gente coloca ali Dolphins, Bills, são os times mais fortes nesse momento ali dessa conferência, mas o Ravens tá jogando muito mais bola que esses seus rivais dentro dessa conferência. Aí foi o momento do touchdown do Zay Flowers. Aí voltou pro início, não tem problema não. O touchdown do Zay Flowers foi aquele mesmo, que abriu 30-7 no terceiro quarto e acabou com o jogo. E é isso, Guilherme Della Coleta. Olha só, missão cumprida em semana de Natal. Estamos remotos, mas está entregue nosso resumão da semana 16 da NFL. Muito obrigado pela sua ajuda, viu? Imagina, um pouquinho diferente do que a galera tá acostumada na nossa resenha, mas tá entregue mais uma vez. É isso aí. Obrigado, Rafão. Feliz ano novo pra vocês. A quem veio do Natal também, espero que tenha tido um bom Natal. E a gente se vê o ano que vem com muito jogo e jogo da NFL aqui, NFL em Brasa.
Tem muita coisa pra acontecer. Valeu, gente. Tem muita coisa pra acontecer, mas fica ligado na programação. Se inscreve no canal, ativa as notificações. Amanhã tem Power Ranking, perfeito? A gente vai fazer a nossa live pra atualizar o Power Ranking na semana. Tem De Olho na Rodada aparecendo. Tem Melhores Momentos, que já sabe que tem Thursday Night Football, a semana é curta, então vem com a gente. Importante você colar e prestigiar o nosso trampo por aqui. Deixa o seu like, e se você não usou a aba de comentários para cornetar o seu time ou tirar onda com o seu adversário, faça nesse momento. E é isso. Meu nome é Rafael Martins, na semana que vem eu tô de volta com vocês. Aquele abraço! Eu fui!